Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Hoje trago uma receita muito deliciosa, que é o suco para este verão, que é limonada suíça. Temos aqui como ingredientes, vamos usar 4 limões deste tipo, depois vamos usar leite condensado, água e pedras de gelo. Então, para começar, vamos cortar os limões. Tiramos as sementes e esta parte do centro. Podemos ver que está assim, já não temos sementes. Cortamos em pedaços pequenos e pomos no liquidificador. Tiramos sempre esta parte do centro para não amargar. Continuamos com o processo até acabarmos todos os limões. Já temos todos os limões cortados. Agora vamos medir meio litro de água. O liquidificador já vem com medidas. Esse é só meio litro de água. E acrescentamos o leite condensado. Vamos puxar com a colher para podermos acabar todo o leite. Vamos misturar um pouco. E levamos para bater com o liquidificador. Primeiro que despejamos a nossa jarra. Levamos para bater. Já temos a nossa jarra no liquidificador. Nossa limonada já está batida, podemos desligar. Temos aqui a nossa limonada já batida. Agora vamos coar para esta jarra. Já coamos e podemos servir. Podemos servir no copo. Podemos acrescentar algumas pedras de gelo. E já está. É só deliciar. Vou provar aqui um pouco. Está mesmo boa. Espero que tenham gostado do vídeo. Experimente a receita que é muito boa. Inscreva-se no canal. Dê um like. Até o próximo vídeo. Tchau.